Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Muito obrigado pela sua presença aqui na Coluna Drone. Você que curte o nosso canal, você que gosta dos nossos vídeos, muito obrigado por essa parceria. Aliás, você que está chegando agora, você que quer saber mais sobre aeromodelismo, você que quer saber mais sobre esse produto ou tantos outros, como montar tantos outros aeromodelos, né? Não tem ideia de como montar, aqui é o seu lugar, seja bem-vindo. Aproveite o ensejo, se inscreva agora mesmo no botãozinho vermelhinho embaixo aqui. Tem um botãozinho, clica lá para ficar cinza. Pronto, você vai já estar inscrito aqui na Coluna Drone e para você... É de graça, não vai custar nada para você, mas para nós que produzimos aqui vídeos aqui de tutoriais, de aulas, isso aqui é muito, muito importante mesmo, pessoal. Então eu peço por gentileza que você se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês que gostam de drones e também radiomodelismo em geral, tá bom? Hoje então nós vamos começar a falar, vamos começar a montagem do nosso Cessna, o nosso Cessna aqui, o nosso kit Cessna, né, que tá mais com cara de, embora alguns falaram que é Cessna 182, tá mais com cara de ser um Cessninha 152, que é ainda mais lindinho, tá? Gosto muito do Cessninha 152. E hoje nós vamos então fazer o primeiro vídeo da montagem. Na verdade, vamos fazer o seguinte, pessoal, da mesma forma que eu fiz com o Piper, nós vamos fazer um vídeo inteiro, sem pausas, um vídeo inteiro de cabo a rabo de como montar o seu aeromodelo, tá certo? E aí depois, nos cortes da coluna, um formato que vocês gostaram, eu agradeço vocês por isso, nos cortes da coluna nós vamos colocar pedaços cortados aqui da nossa montagem, os pedaços para que vocês possam ir direto aonde vocês precisam. Ah, como é que faz essa linkagem? Como é que eu coloco essa linkagem? Vai estar o vídeo certinho ali de como fazer a linkagem, ou então a colocar eletrônica, etc e tal. Lembrando uma coisa importantíssima, tá, pessoal? O meu objetivo com essas máquinas aqui, que eu já mostrei o Piper PA11, é o quê? É mostrar como, ou então assim, dar uma luz para vocês, né, de como montar um aeromodelo. Nesse caso aqui, já é um kit, ele já vem praticamente pronto para fazer a montagem. Você não precisa ficar cortando nada, etc. Não. Então, o nosso objetivo aqui é dar uma luz que quando você está começando no hobby, você está começando em aeromodelismo, ou então drones, etc., rádio controles em geral, geralmente a gente não sabe nem por onde começar, tá bom? Então, ou então nem tem ideia de como é que um aviãozinho, quando a gente vê lá o pessoal voando, como é que aquele aviãozinho tá voando? É assim, tá bom? É isso que a gente vai mostrar para vocês. Então, vamos lá, vamos começar então a fazer a montagem. E eu recomendo você, se você não acompanhou o nosso vídeo mostrando a montagem do nosso Piper, eu recomendo enormemente que você assista. Foi um vídeo bem longo, de quase 3 horas de vídeo, uma aula de step by step como fazer a montagem. E nesse vídeo aqui eu vou me atentar, não vou pormenorizar tanto assim, tá bom? A nossa ideia é ser um pouco mais dinâmico, porque afinal de contas já mostramos a montagem do Piper e ela é muito, muito parecida mesmo, tá? Aí nos detalhes que tiver, logicamente a gente vai pormenorizar, porque afinal de contas você sabe que aqui a Coluna Drone é para quem tá começando do zero, tá bom? Pega esse vídeo aqui, manda pro seu amigo que quer saber, que chega às vezes... Fica perguntando como é que faz a linkagem, como é que você monta isso aqui, como é que você monta o motor, como é que é os fios. Manda o vídeo para ele, muito mais fácil, tá bom? Vamos lá. Então tá, pessoal, a primeira coisa que nós faremos, como vocês já viram na montagem do Piper, que eu recomendo vocês verem, é o seguinte. Nós vamos pegar aqui um pano. A primeira coisa que a gente faz na montagem de um aeromodelo é pegar um pano, tá? Qualquer pano que você tiver aí, esse aqui já é bem zoadinho. E aí você vai pegar esse pano e passar em todas as peças, tá? Esse pano aqui tem que ser um pano úmido, tem que ser um pano umedecido e não encharcado, tá bom? Se tiver encharcado, ele vai acabar entrando aqui tanto no P3 quanto no Depron e vai piorar, tá bom? Vai ficar ruim, tá certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar então esse pano úmido e vou passar, pessoal, em toda a fuselagem, como vocês sabem, para tirar o pozinho que fica na usinagem, digamos assim, das peças, tá bom? Tanto no Depron, tanto no P3 quanto no Depron aqui, tá bom? Então, aliás, para quem tiver curiosidade, Depron
ou melhor, P3 é o nome dado para esse, esse tipo aqui, ó, deixa eu mostrar bem de pertinho, esse tipo de isopor, tá certo? Então esse isopor, ele é mais denso, ele não é o mesmo isopor que você compra na papelaria, não, aquele isopor é totalmente diferente, ele é muito mais poroso. Esse aqui não, ele é mais compactado. Esse tipo de isopor é chamado de P3. Esse isopor aqui, ó, que é aquelas bandejinhas de supermercado, é chamado de Depron, tá bom? Então nós vamos passar tanto Depron quanto no P3, nós vamos passar aqui o pano umedecido. Vamos passar em todas as peças e, claro, vamos deixar elas secarem bem, porque se você não fizer isso, não cola as fitas decorativas e também de proteção. Vamos fazer isso aqui e já já a gente volta para mostrar para vocês. Bom, moçada, então ó, já passei todo o pano, já secou, já deixei pelo menos aí uns 15 minutos para secar bem aqui toda a nossa fuselagem. Geralmente, o que, que eu faço depois que eu faço a colagem? Eu pego, ou melhor, a secagem do pano que a gente passou, eu pego aqui os adesivos e uso os adesivos para já colar os adesivos aqui na superfície aqui da fuselagem. Por que, que eu não vou fazer isso nesse caso aqui agora? Porque é o seguinte, a ideia de usar o adesivo é para que aumente a estrutura, né, a rigidez da estrutura aqui da nossa aeronave. Como, se vocês estão reparando aqui, eles são pedaços pequenos, diferentemente do lado do nosso Piper, eles eram maiores, né? Eles cobriam uma grande área aqui da estrutura da fuselagem, da lateral da fuselagem. Nesse caso aqui, são pedaços pequenos, como a gente está vendo aqui. Então, nesse caso, vou inverter as bolas, tá? Eu vou, então, primeiro, eu vou fazer a colagem das asas, para depois fazer a... Depois aí, enquanto a asa estiver colando, eu secando, eu vou fazer aqui, colocar alguns adesivos, ou então eu já vou fazer outras coisas, tá? Nesse caso aqui, não é interessante fazer colocar esses adesivos agora, né? É importante em caso que vai cobrir uma grande área da sua fuselagem, porque afinal de contas, de repente você bate alguma coisa, é um ferro de solda, ou então uma cola quente que toca aqui, pode machucar aqui a sua... é uma proteção a mais, tá bom? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos deixar aqui nosso aeromodelo de lado, tá? E nós vamos vir agora para as asas do nosso equipamento aqui, tá? Eu já fiz aqui, já tá soldado, já tá secado, já tá seco, né? E aqui, pessoal, se vocês olharem lá no nosso outro vídeo, lá do Piper, nesse caso aqui, eu vou fazer um pouco diferente no caso da asa. As asas de aeronaves, ela deve ter um negócio chamado de diedro. Algumas têm diedro negativo, outro diedro positivo. Ela fica meio assim, tá? E lá no Piper, com o diedro positivo, né? Ele ficou assim. Ele ficou assim, o voo... o diedro permite uma melhora na estabilidade. Só que em aeromodelos muito, muito... leves, que é o caso desse aqui, que é de isopor, esse diedro, ele acaba fazendo com que o aeromodelo fique menos, digamos assim, fica muito flutuando demais, tá certo? Então, nesse caso aqui, desse Cessninha, eu vou praticamente reduzir a zero o diedro da asa, se deixar muito pouco, tá? Para deixar a asa mais reta, vamos dizer assim. Para esse caso aqui, eu já cortei, inclusive, aqui, ó, tirei um pouquinho... usando um estilete, um pouco da junção aqui das asas. Se vocês repararem, tem bem pouco, aqui a junção tá bem, a asa tá reta praticamente, tá? Então nós temos bem pouquinho, ó bem pouco de diedro aqui, né? Que vai ficar bem pouco de diedro, tá certo? Então o que nós vamos fazer? Eu vou pegar aqui, como vocês já viram lá no vídeo do Piper, eu vou pegar aqui, vou passar cola quente aqui, tá? Essa aqui ficou assim porque eu tirei aqui descasquei, né? Aqui um pouco, desgastei um pouquinho aqui da asa para tirar o diedro. Passa cola quente aqui, um pouco de cola quente aqui, nessa região aqui, e simplesmente colar. Porém, para poder fazer isso, pessoal, nós devemos usar aqui na parte inferior, como vocês já viram lá no Piper, nós devemos usar a baioneta de guia para deixar a asa mais reta na hora que você for fazer a colagem, para ela não ficar se movendo, tá? Então vou pegar aqui a baioneta que está aqui e vou colocar ela, essa parte que está meia para cima assim, vou colocar ela para cima e colocar ela
dentro dessa área aqui, tá? Beleza? Então primeiro eu vou passar cola, passar cola em cada um dos lados. Na hora de juntar, eu vou juntar usando a baioneta, que eu vou colocar ela aqui, e a outra eu vou colocar aqui, tá certo? De tal forma que use aí como ela fosse um guia, beleza? Feito isso, então, depois eu vou tirar a baioneta, vou esperar secar um pouquinho, vou tirar a baioneta, colocar cola de isopor, tá? Cola de isopor, e nunca use cola super cola, super bonder, não. Tech, não. Cola de isopor, tá? Eu uso essa daqui, tá bom? Vou usar a cola de isopor para colocar aqui nesse vão onde fica a baioneta e depois eu efetivamente colocar a baioneta dentro, tá bom? Então vamos fazer isso agora, já colocar a baioneta aqui. Vou pegar minha cola quente aqui. Deixa eu ver se ela chega até aqui para mostrar para vocês que não tem segredo nenhum. Basta aplicar a cola quente bem quente, porque como eu falei lá no vídeo do Piper, a cola ela deve estar fluida, tá? Então tem que estar bem quente mesmo. Passa em toda a região, não esquece dessa região mais próximo das bordas, tá? E no centro, beleza? Não precisa deixar demais, exagerar não, porque senão aí fica até difícil de colar depois, tá bom? Então aqui, como eu já coloquei, apliquei bastante lá, aqui eu só vou colocar só um cheirinho só, porque já tem lá, é só para dar um contato maior, uma viscosidade maior, lembrando que a gente vai usar outros meios aí, outros artifícios para fazer a colagem, a união dessas duas peças, tá? Então eu fiz aqui, vou vir aqui com a, vou colocar ela aqui, aqui como vocês podem ver, ó. Então aqui, ó, agora vocês podem reparar aqui, pessoal, que ficou esse vãozinho. Eu vou preencher esse vão aqui com cola quente. Cuidado para não preencher essa região aqui, que é onde vai, apesar que pode, né? Porque afinal de contas, o cabo do servo vai vir até aqui, tá bom? Nessa região. Então eu vou preencher aqui para deixar bem fechadinho, tá? Depois eu vou tirar a baioneta, como vocês podem ver aqui, ó, ficou assim. Ah, mas não tá alinhado. Não tem problema. O importante é que o borde de ataque e o borde de fuga estejam alinhados, tá bom? Então eu vou esperar secar uns minutinhos aqui rapidinho para tirar a baioneta e fazer a colagem com o cola isopor. Prontinho, ó. Já passou aqui uns 5, 10 minutinhos. Já, a cola já não tá mais... tá vendo? Ó, já tá seca, quase seca, né? E aí eu vou vir aqui, vou retirar a baioneta aqui, ó. Bom, vou retirar ela aqui dentro desse vão. Aonde tá bem a metade aqui, ó, tá vendo? Porque ela tem um pouquinho de folga aqui e aqui, tá? Ela tem um espacinho. Então a gente tem que ver bem onde tá no centro aqui, no meio, né? Deles aqui, e aí você põe na asa. Você fixa. Tá? Beleza? Pode retirar o excesso de cola, certo? E agora eu vou vir aqui e terminar de passar mais um pouquinho de cola quente aqui para fechar essa regiãozinha aqui, ó. Aqui agora ela vai ficar fechadinha e está certo. Nós vamos fazer o seguinte, se você deixar o dia do original, você vai ter que... Espera primeiro secar um pouquinho, tá? Espera secar um pouquinho para poder ela não colar aqui na sua superfície. Se você puder deixar um pedacinho de papel aqui embaixo para não colar, não fazer igual aconteceu aqui comigo aqui na minha mesa. E aí você vai fazer... você vai deixar em cima de uma superfície, tá? Com ela assim, ó. Você vai colocar ela aqui. E você vai colocar alguma coisa aqui em cima, uma cunha, alguma coisa aqui desse lado, de forma que ela, durante o processo de secagem, ela não venha fique caindo, tá bom? Então você pode deixar aqui a cunha e deixar ela secar durante pelo menos 12 horas. Eu vou deixar até amanhã, tá certo? Amanhã à noite. Então vai ficar quase 24 horas secando.
Beleza? Enquanto isso, vamos aproveitar que já estamos terminando, vai deixar aí secar, e já vamos dar uma sequência aqui também em outras colagens, como por exemplo, a parte do profundor da nossa aeronave. Uma vez que a asa está lá descansando, né, ela está secando, né, a cola, vamos então partir para aproveitar e fazer as outras colagens que a gente precisa fazer aqui no nosso aero também, tá? Para que possamos deixar aí 24 horas a asa e também o aero já secando. Para isso, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar então aqui essa peça aqui, que é o profundor, tá certo? E aí que nós vamos fazer? Nós vamos pegar aqui, ó. Ela tem essa marcação aqui, essa divisa aqui, essa linha aqui, tá? Que é a divisória que vamos ter que colocar ela aqui dentro. A gente tem que ver essa divisória aqui dentro dessa forma assim, ó. Você vai pegar ele aqui e colocar ele aqui dentro, tá? De tal forma que quando você colocar ele aqui, chegar nesse batente aqui, lembrando que isso aqui tem que estar livre, tá? Você não pode empurrar até o final não, porque senão ele fica travado. Aí você vai olhar aqui dentro, ó, a linha, não sei se dá pra ver aí, mas a linha que tem aqui na peça tá exatamente no meio aqui desse furo aqui, tá certo? E para poder fazer essa colagem desse jeito aqui que eu mostrei, como é que nós vamos fazer? Da mesma forma que a gente fez lá no Piper, nós vamos pegar um pouco de cola de isopor, passar um pouquinho aqui de cola isopor, passar um pouco de cola isopor aqui, tá? Aqui em cima. E do outro lado, ou seja, dos quatro lados aqui que a gente vai fazer essa colagem. Feito isso, nós vamos pegar então a peça. Ela só tem de um lado, tá? A marcação, tá? Essa marcação aqui. E aí você vai levantar ela um pouquinho aqui, ó, só para ajudar, né? E você vai colocando aqui, já deixando ela alinhada. Tá vendo? Aí, ó, o que que eu faço aqui, pessoal? Eu gosto de fazer assim, ó. Eu pressiono um pouquinho aqui para deixar a cola secar um pouquinho, tá? Durante alguns minutos. Porque depois eu vou vir com a cola quente, né? A pistola de cola quente, e vou fazer uma espécie de uma solda, passar a cola quente nessa região, aqui e aqui atrás também, tá certo? De tal forma que fique uma espécie de uma solda, tá bom? Da mesma forma que a gente vê em carro, a gente também vai fazer essa solda aqui na aeronave também, tá certo? Então eu vou esperar uns minutinhos para poder secar aqui um pouquinho a cola e já já a gente vai passar aqui a nossa cola quente. E agora nós vamos fazer o quê? Pegar aqui a nossa cola novamente e fazer o mesmo esquema aqui, ó, tá bom? Vamos usar então cola aqui, ó, saiu. Passar um pouco de cola de isopor aqui dentro da nossa região, dessa região aqui, tá certo? E também aqui, ó, você vai pegar aqui essa peça e vai passar aqui também, tá certo? Sim, ó, perfeito? Por quê? Porque aqui, ó, nós vamos colocar aqui, já vou falar um negócio que eu devia ter falado antes, por isso é bom você ver como é a montagem antes de você fazer a sua montagem, tá bom? Beleza? Aqui, assim. Aí você vai pegar aqui, eu vou tirar da câmera, aqui da imagem aqui, porque você tem que observar se a empenagem aqui, né, se a deriva, ela está retinha em relação ao corpo da aeronave. Então você vai ter que pegar a sua aeronave assim, tá? Aí você vira ela aqui, ó, de frente pra você, e você vê se ela tá retinha, se ela não tá meio assim. Se ela tiver meio assim, você pega uma fita, cola uma fita aqui, puxando pra cá,
para trazer ela mais para cá. Nesse caso aqui, meu, aqui, eu tô olhando aqui na imagem aqui, ela tá perfeita, tá bom? Uma coisa que eu precisei, que eu acabei fazendo aqui, que eu recomendo você não fazer, é o seguinte, ó. Eu deixei, preocupado com essa empenagem aqui, ó, ela tem que ter essa movimentação aqui. O que que eu fiz? Eu deixei um pouco mais de espaço, tá vendo, ó? Eu deixei um pouco mais de espaço para ela ficar livre aqui. O que aconteceu é o quê? Que na hora que você coloca a empenagem, ela fica pegando aqui, ó. Tá vendo? O que que eu fiz? Com o uso de um estilete, eu já tirei aqui uns pedaços aqui para deixar essa peça livre, porque ela ficou grudando na peça, tá? Porque o ideal é que você empurre ela mais para dentro, ela fique um pouquinho mais aqui dentro, certo? Então você empurra um pouquinho mais para ter a flexibilidade aqui de movimento da sua empenagem, tá certo? E aí o que eu vou fazer é passar também o cola quente aqui nessa região aqui, como eu fiz também aqui desse lado. Então vamos pegar novamente a nossa cola quente. E aí eu vou fazer uma pequena solda aqui, tá? É interessante você não colocar muita solda, né? Fazer essa... colocar muita cola quente, melhor dizendo. Porque se você coloca demais, além do aero ficar pesado, ele também vai acontecer uma outra coisa. Na hora que você precisar trocar, vamos supor que você caiu de dorso aqui com seu aero, vamos virar ele aqui, caiu de dorso o seu aero, e aí você precisa trocar só a empenagem, ou seja, só a deriva, por exemplo, né? Que é essa que eu tô colando. Se você colocar demais, vai ser um trabalheira desgraçado você fazer essa troca, tá bom? Então você passando uma quantidade de cola boa, mas não com exageros, vai ser melhor ainda, tá certo? E aí tá, agora tá assim, ó, tá vendo, moçada? Ó, deixa eu virar ele aqui. Tá aí, tá bom? Agora o que nós vamos fazer? Vamos deixar então secar de hoje para amanhã. Deixa eu apertar um pouquinho aqui para ficar bem, bem presa, tá bom? E aí, mais uma vez, ó, é que tá ruim aqui a visualização, mas ela tá bem certinha, tá? Ela não tá assim nem assim, tá? A pontinha lá em cima aqui, ela não tá nem pra cá nem pra cá, tá retinha. E aí nós vamos deixar ela secar aqui durante 24 horas, tá? Tanto a asa quanto essa empenagem, para ficar bem sequinha. E aí amanhã eu continuo aqui junto com vocês aqui fazendo a montagem do nosso Cessna, nosso aeromodelo Cessna. Passado então 24 horas, tá aqui a nossa asa coladinha, como vocês podem ver, beleza? Tranquilaço. O que que nós faremos agora? Vamos então... acabou ficando com o diedro, um pouquinho de diedro, tirei um pouco, ficou alguns poucos graus, tá? Agora o que nós vamos fazer, pessoal? Nós vamos pegar aqui essas tiras que acompanham aqui o kit, ou então o kit que você adquirir e tal. Nós vamos pegar esses sticks aqui, né? Esses adesivos, e nós vamos colocar um aqui e outro aqui, um em cima, um alavancando o outro, tá? Colocar um em cima do outro aqui, tá certo? Algumas pessoas preferem já instalar, fazer a instalação do servo, para deixar já o cabo e colocar essas estruturas aqui, nessas, né, essas peças, nessas, né, fitas, em cima do cabo, para o cabo ficar coberto por elas. Eu acho melhor você já fazer agora, para você minimizar aí os esforços que você vai fazer conforme você vai manipulando a asa, tá bom? Então como é que nós vamos fazer? Eu vou tirar assim, pura e simplesmente aqui, ó. Você vai tirar aqui uma faixinha aqui e colar uma em cima da outra, tá? Eu vou primeiro, a primeira eu vou colocar aqui, ó, como eu fiz lá no Piper. Eu vou colocar ela aqui, ó, no meio, em cima da cola que nós fizemos, tá certo? Então eu vou colar ela aqui, de tal forma que ambas fitas, né, tenham contato com o lado oposto da asa, tá? Então eu vou colocar ela aqui, vou passar o dedo aqui para ficar bem firme, né? Simples e fácil assim, tá, moçada? Sem novidade. E colar ela aqui, ó.
a faixa tá aqui, né? A emenda tá aqui, então eu vou colocar ela aqui, ó. Vou começar por aqui, ó. Melhor. Beleza? Muito bem. O que faremos agora? Nós vamos agora pegar aqui a nossa asa e já vamos começar a mexer aqui com os servos, tá bom? Lembrando, se você acompanhou o nosso Piper, né, a montagem do nosso Piper, nós vamos colocar, primeiro nós a gente vai colocar aqui, instalar o servo, e aí nós vamos puxar a linkagem usando aqui os stoppers. Para isso, nós vamos pegar aqui o nosso kit, né, o que acompanha no kit, né, dos stoppers, os horns, né? Isso aqui é chamado de horn, e essa pecinha aqui é chamada de, pelo menos estava escrito lá, clevers, né? Os clevers, que são essas pecinhas aqui de plástico, tá certo? Inclusive, eu já deixei até montado aqui duas delas. E aí, o que você vai fazer? Você vai destacar ela aqui, né? Ah, mas antes de você fazer a montagem dos seus horns aqui na sua superfície de comando, né? No caso, no aileron, que é essa peça aqui, nós vamos fazer o seguinte. Por isso que é importante você acompanhar, moçada, os nossos vídeos o vídeo da montagem do Piper, porque lá eu explico pormenorizadamente, com muita ênfase, explicando bem assim, detalhado mesmo, como fazer o que eu vou mostrar agora, não é? Que é o seguinte, ó. Primeira coisa que você tem que fazer, você tem que certificar que você, o seu servo, né, ele está na posição centralizada, central, tá certo? Então você tem que deixar ele de tal forma que ele esteja a 90 graus, tá bom? Para você colocar aqui, tá? E segundo, antes de você fazer qualquer coisa, você tem que pegar assim, você pega lá seu servo, né, tá aqui os meus dois servos, você vai pegar o seu servo e você vai, antes de colocar o servo propriamente aqui, adquira esse bom hábito de primeiro colocar, ver para que lado ele vai, para onde que vai ficar o fio, se vai dar certo, porque se vocês observarem aqui, ó, aqui ele tem um sulco que segue a asa aqui para poder exatamente ficar o fio mais ou menos embutido, né? Então, se você, por exemplo, vai na loucura, já vai montando direto, pega aqui o servo, já coloca aqui e já taca cola quente, aí de repente você vai ver, puxa, mas tinha que colocar por aqui e tal. Então primeiro pega o servo, né? Nesse caso aqui a gente vai pegar esse aqui, pega o servinho, dá uma olhada, vê se ele cabe aqui, vê se ele tá direitinho. Uma outra coisa também que você precisa conferir é o seguinte, você tem que verificar se o servo ele tá na posição neutra, se ele tá a 90 graus, ele tem que estar a 90 graus, tá bom? Ou seja, aqui por exemplo ele tá fora, tá? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar essa peça aqui. Lá no vídeo, moçada, eu mostrei fazendo isso sem essa peça aqui, tá bom? Se você não tiver esse servo tester aqui, né, não tem problema. Você pode fazer com o próprio receptor, o seu receptor com o seu rádio, tá bom? Não precisa ter esse aqui. Eu vou usar porque eu já tenho há algum tempo, tá bom? Inclusive fiz até review dele, depois eu coloco para vocês o link também para vocês, tá bom? E aí eu vou deixar, usando esse aparelhinho aqui, eu vou deixar o servo na posição de 90 graus para acertar esse eixinho aqui, beleza? Certo? Tá. Antes disso, como eu vou já colocar, instalar ele, eu quero deixar, fazer um parênteses aqui, de vocês verem que, às vezes, pessoal, quando a gente começa no hobby, a gente vê, assim, os custos, né, do hobby, né? Você vai comprar um avião, você vê lá, puxa, 800, 900, 1000 reais um avião e tal. Mas tem que lembrar uma coisa, pessoal. A maioria das peças de uma aeronave para outra são, vamos dizer assim, você pode trocar elas, tirar de uma aeronave que você tenha para outra aeronave, de uma para outra. Se vocês observarem aqui, ó esses 2000 servos aqui, são servos que eu já usei numa asinha que eu tinha aqui, não deu muito certo, não fui muito feliz com a asinha.
Mas eles estão aqui, estão funcionando muito bem, né? Ele tá bem assim, zoadinho aqui, né? Tá meio sujo, cheio de cola aqui, porque eu usei na asa, mas tá funcionando perfeitamente, pessoal. Então, por isso que às vezes a gente vê assim, ah, você vai pagar, por exemplo, R$800 num kit, mas aquelas peças daquele kit vai servir para outros e para outros e para outros, tá bom? Isso é legal, tá bom? Muito bem, então, pessoal, vamos fazer o seguinte, ó. Deixa eu ver para que lado vai esse aqui. Acho que eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar esse aqui e já colocar aqui. Então, a primeira coisa que nós vamos definir é a posição de 90 graus. Inclusive, também outra coisa que tem que observar é o seguinte. Eu não sei se eu falei lá no Piper, mas é o seguinte. O servo, quando você liga ele, ele tem uma deflexão maior para um lado, ou maior para um lado e menor para outro. Geralmente, a maior deflexão dele é para o lado para onde... tá o motor do servo. O servo tá aqui, ó, tá o motorzinho do servo. Então, provavelmente ele vai defletir mais para esse lado do que para esse lado. Então, nesse caso aqui é conveniente que o servo a deflexão maior esteja pro lado para cá, tá bom? Então, essa deflexão deve ser a maior deflexão, tá bom? Então, como é que eu vou fazer? Vou pegar aqui. Ó, eu sem querer eu dei pause, sem perceber aqui. E eu acabei já colocando aqui, mas eu continuo aqui e vou explicar. Embora vocês já viram, pessoal, já lá no Piper, tá? Então, você vai pegar aqui o servo. Primeiro, eu vou dar aquela olhadinha, ver se ele vai caber aqui e tal. Eu tô vendo que ele tem aqui uma quantidade de cabo aqui. Eu vou ter que dar uma abridinha aqui. Tá aqui, ó. Então tá certinho. Não mexi no aqui no eixo, tá 90 graus. Uma vez, se você mexer, pessoal... Na hora de você colocar aqui, depois você não tem como você mexer, tá vendo? Ó? Você não tem mais espaço para você aqui soltar essa engrenagem. Ó. Então essa engrenagem está bem colocada, está bem fixa, então está pronta para a gente instalá-la. Então a gente vai colocar um pouquinho de cola quente, não precisa ser muita cola, tá? Uma vez que esse servo ele vai ficar bem preso, né? Afinal de contas, Toda essa parte aqui, pessoal, ela é feita, dimensionada exatamente para o servo desse tamanho, dessa de 9. Coloca a mão embaixo aqui para evitar de você sobrecarregar, você fazer muita pressão aqui e quebrar a tua asa, tá? E aí você vai colocando o servo aqui dentro. Assim. Beleza? Depois você vai passar o fio aqui. E beleza, ó, tá vendo? Então nós vamos aproveitar aqui e já colocar aqui começar a colocar algumas das fitas que acompanha aqui o nosso kit, tá? Vou esperar esfriar um pouquinho porque tá quente, tá? O tanto aquele outro. Mas é o seguinte, pessoal, antes de colocar a fita, que a gente vai ter que colocar a fita aqui, uma fita cobrindo o servo, né, uma fita quadrada, uma fita de fora a fora aqui até a ponta da asa, tá certo? E para poder a gente finalizar aqui, para a gente finalizar a questão da asa. Mas antes, pessoal, como essa aeronave vai ser um pouco diferente, eu vou instalar luzes nela, né, nessa aeronave, então nós vamos inverter as bolas, tá? Ou seja, a gente vai primeiro então já fazer a linkagem aqui, que vai ser da seguinte forma, tá certo? Você então vai pegar aqui o seu horn, tá bom? Lembrando que essa parte é para frente, né, em direção ao servo. E aí nós vamos colocar aqui de tal forma que a gente possa ver aonde é que vai ficar aqui o nosso horn. A gente vai medir mais ou menos, vai ficar assim, ó. Então tá. Então eu vou procurar deixar ele o mais reto possível. Em relação a essa haste aqui, ó, a mais reta possível, vai ficar mais ou menos aqui, ó. Vou no olho mesmo, tá? Vou olhando aqui, ó, mais ou menos. Então eu sei que ele vai ficar aqui, ó, tá? Então eu vou pegar essa peça aqui, vou dar um primeiro furo com ela, tá? Isso aqui acompanha o kit. Vou dar um primeiro furo com ela aqui na asa. Vou colocar o horn, como vocês já viram lá no Piper, vou colocar um horn aqui. Enfim, cai lá dentro, depois eu vou pegar essa peça aqui e colocar como se fosse a função de aquelas enforca-gato, tá? Uma vez colocado não dá mais para tirar, tá bom? Então eu vou fazer isso. E aí o que vai acontecer, pessoal? E aí depois que eu fizer isso,
Ou melhor, depois que eu fizer isso, eu já vou colocar essa pecinha aqui que eu já vou mostrar para vocês também, tá bom? Que eu, inclusive, já deixei a linkagem dela já pronta aqui, tá bom? Então, vou fazer isso aqui rapidinho e já mostro aqui para vocês, para não perder tempo. Ó, antes de colocar toda, eu vou mostrar aqui, então, o que eu já fiz aqui, ó. Então, furei, fiz o furo, coloquei ele... Quando você for colocar esse horn aqui, diferentemente do Piper, o aileron, ele é bem mais... ele é mais curto, né? Ele tem menos área aqui. Então, o ideal é que você coloque, não coloque muito aqui na ponta, tá? Colocar muito na ponta vai quebrar em voo. O ideal é que você coloque o mais pra lá, mais perto possível dessa fita aqui, tá bom? Então, eu coloquei exatamente na onde começa a fita, tá? Furei, coloquei, pus o prendedorzinho embaixo, beleza. Aí já vim aqui, ó, soltei o parafuso e vou colocar... Aqui eu coloquei no segundo fio, no segundo furo, de cima para baixo. Aqui eu vou colocar no segundo furo, de cima para baixo. Lembrando, quanto mais próximo das pontas aqui, ó, tanto aqui quanto aqui, mais comando você vai ter, vai ficar muito mais arisco em voo, mais comando você vai ter. Então eu coloco aqui no 2 aqui, no segundo aqui e no segundo aqui, tá bom? E aí durante os voos eu posso modificar isso também, durante os voos, conforme eu vou notando aí, como é que ele fica. Eu não sei, uma coisa que eu falei que não é correta no Piper é o seguinte: essa peça aqui, ó, que eu tô aqui com um palitinho, essa peça de plástico você pode sim abrir e fechar, tá? Porque ela encaixa, tá? Então você pode abrir e fechar ela, tá? Então não, eu falei que uma vez trancado já era, você não conseguia mexer. Não, você pode assim abrir. Eu falei daquele jeito porque é o seguinte: muita gente acaba quebrando, porque é uma cabecinha bem fininha, pequenininha, tá? Mas o ideal é que você coloque e não fique mexendo mais, tá bom? É nesse sentido que eu quis dizer, tá bom? Muito bem, então você vai pegar aqui a sua régua, você vai fazer, vai verificar. Ele tem que, essa superfície aqui, ela tem que ser uma continuação, essa superfície tem que ser uma continuação dessa, né, do intradorso da asa. Então você vai colocar aqui a sua régua, tá? Vai pôr aqui, ó, e aí você vai dosando, né, o quanto, através desse parafuso, você vai soltar e você vai deixar esse link aqui escorregar. Esse link aqui escorregar dentro dessa peça aqui para poder ficar exatamente o mais reto possível. Tá retinho em relação à régua? Então essa superfície tá bem reta? Aí você vai lá e o parafuso aí dando um aperto final aqui da linkagem. E é isso que tem que ser feito. Isso é fazer o ajuste de linkagem. Beleza? Eu vou fazer aqui porque realmente fazer olhando pela câmera é ruim. E eu já mostro para você como vai ficar. Então tá aí, moçada, ó. Então já tá, a linkagem já está feita aqui, tá certo? Na parte inferior ficou assim, beleza? Simples assim, tá bom? De ambos os lados está assim. E aqui, tá aqui o outro servo nesse lado aqui, tá? Bom, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar aqui, ó. Lembra que eu falei que eu vou fazer uma coisa um pouco diferente nesse aqui, que é colocar luzes LED nele, tá certo? Então eu comprei isso aqui, eu comprei na internet esse sistema aqui de luzes, tá bom? E aí o que acontece? Esse sistema de luz aqui, moçada, ele funciona da seguinte forma: você deve, você liga ele diretamente no seu receptor da sua, lá do seu aeronave, né? Ele é alimentado pelo receptor, tá? Porém, ele não tem comando de chave. Você liga o avião, né? Você liga aí o receptor, você energiza a aeronave e ele liga as luzes piscantes, etc e tal, tá? Depois eu mostro para vocês como vai ficar. E aí ele passa por essa caixinha aqui, né? Que vai fazer toda a parte de troca, de pulsação, etc. E aí vai sair aqui, cada um desse aqui, ó, tá vendo? Ó, branco, vermelho, né? E aí ele vai para as asas e vai pro restante da aeronave, tá bom? Eu vou mostrando para vocês ao final. Ele tem aqui, ó, ele acompanha, inclusive, esse negocinho preto aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Deixa eu ver se pega o foco aqui, tá? E esse negócio preto aqui, você deve fazer um furo, né? Na verdade, eu vou fazer um furo aqui na ponta da asa. Deixa
Deixa eu mostrar aqui. Vou fazer um furo aqui na ponta da asa, mais ou menos nessa região, por onde esse LED vai passar, tá certo? Eu vou aproveitar e usar essa onde fica esse reforço estrutural aqui, que é de fibra de vidro, eu vou usar essa canaleta como local para poder passar o fio do nosso sistema de LED, tá certo? Então eu vou usar ele para poder ficar o mais a parte de inferior menos suja possível, tá bom? Menos suja possível, tá bom? E aí, para poder... Só que é o seguinte, antes de fazer a ligação, eu coloquei aqui as tomadas, né, do jeito que eu quero, na pulsação, na branca, com a pulsação X, etc e tal. Então eu fiz do jeito que eu quero. Eu vou pegar então lá o meu receptor, tá lá no quarto, para poder fazer a ligação e tal, e aí eu defini qual é as que eu vou utilizar aqui, tá bom? Lembrando, na asa direita você deve ter, se você quiser fazer igual a de uma aeronave real, etc, na asa direita você deve usar a cor verde, na asa esquerda a cor vermelha, tá? Então eu vou pegar o fio verde e passar esse fio aqui. Além desses aqui, ele também tem... Ele tem um flash, tá? Uma strobo light. Então eu vou ter que passar dois fios, na verdade, tá bom? Vou ter que colocar dois LEDs, um do ladinho do outro assim, e passar dois fiozinhos aqui que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Como é um pouco mais delicado, que eu vou ter que furar aqui a fuselagem, não sei se vocês vão querer esse sistema aqui, não sei, mas eu quero. Então... Então eu vou fazer isso aqui fora da câmera e depois vou mostrar para vocês como vai ficar, tá bom? Porque fica ruim de fazer olhando aqui através da câmera, beleza? E aí eu mostro para vocês daqui a pouquinho como ficou a passada aqui, a passagem aqui do nosso sistema de LED. Bom, moçada, deixa eu mostrar aqui para vocês rapidinho qual a solução que eu encontrei, né? Eu sei que não é a melhor, porque... Mas enfim, é a mais prática, mais rápido e vai ficar com resultado aí mediano. É o seguinte, pessoal, ó, tá aqui, ó. As duas luzinhas estão aqui e elas vão ficar assim, elas vão ficar uma do ladinho da outra aqui dentro, tá certo? Aí o que eu vou fazer? Já estou esquentando ali a cola quente, vou colocar elas duas aqui e passar a cola quente aqui. Eu fiz essa canaleta aqui vindo até aqui, ó, como vocês podem ver, para tentar deixar o mais limpo possível, os fios ficarem mais baixo possível aqui dentro da estrutura da asa. Por ser de isopor, eu fiquei meio receoso de aprofundar muito esse furo, tá? Mas eu fiz aqui, ó, como vocês podem ver, tá bom? Vai ficar dessa forma. Agora eu vou passar bastante cola quente aqui, de forma de deixar ele bem retinho aqui, tá bom? Vocês podem estar perguntando assim, poxa, mas por que você não deixou alinhado com aqui da vareta aqui e fazer o furo nessa região? Porque é o seguinte, se você colocar muito aqui pra frente... Se você tiver de costa, quando a aeronave estiver indo para frente, né, afastando de você, você não vai conseguir enxergar corretamente as luzes. Isso por quê? Porque essas luzinhas, ela não tem, ela é LED normal, ela não tem aquelas lente, tá? Isso aqui não é uma lente, isso aqui é como existe algumas LEDs, né, que tem lente, essa não tem. Se você colocar demais para frente aqui, vai acabar que quando você estiver se afastando da aeronave, a aeronave estiver de costa para você, né, te encaldando, como a gente diz, você é capaz de você não ver tão bem assim as luzes. Então eu procurei deixar o mais... O certo era colocar quase no meio aqui, tá certo? Como as aeronaves oficiais reais elas são, né? Elas têm que, como vai ser homologada uma aeronave real, ela tem que, qualquer posição que você esteja, você deve estar visualizando as luzes de navegação para ser homologada visual noturno, tá bom? Mas nesse caso aqui a gente vai deixar um pouquinho deslocado, só um pouquinho assim para poder ajudar, tá bom? Agora eu vou fazer isso aqui, fazer a colagem e já mostro para vocês como ficaram. Bom, moçada, mostrar aqui rapidinho aqui o work in progress aqui da nossa asa. Então, ó, ficou assim, ó, o LED, o estrobo e a luz verde, e do outro lado vermelho e a strobo light aqui, tá bom? Aí o que que eu fiz, ó, saindo aqui, eu coloquei essa fita crepe, né, essa fita crepom, né, por cima assim, para servir como se fosse um apoio, né, uma base. E aí
ela depois passei aqui, né? Fiz a passei bastante cola, cola bastão, certo? Deixei secar, depois aí passei um pouquinho aqui. E aqui o que acontece? Eu ia passar cola de isopor, tá? Para poder fixar o cabo. Ocorre que, se você colocar cola de isopor, esse fio, esse aqui, ó, né, essa fita que acompanha, ela é muito fininha. Ia virar um lameiro danado, não ia dar certo. Aí eu coloquei fita crepe mesmo, né? Ou melhor, desculpa, fita adesiva, né? Durex. Aí eu passei fita adesiva por cima aqui. E depois aí sim eu vou passar a fitinha branquinha para deixar tentar minimizar essa cor aqui, dar um destoante do demais aqui da nossa gloriosa asa. Beleza? E aí depois, o que eu vou fazer? Simplesmente colar aqui a nossa... Fazer a colagem... Do adesivo, né, azul que está ali, que daqui a pouquinho eu vou mostrar como é que vai ficar. E também vou fazer também a, vou pegar essa fita aqui, pessoal, para já passar sobre toda a superfície da asa, para deixar primeiro, para deixar a asa mais resistente, tá bom? E segundo, para deixar a asa um pouco mais fixar melhor essas outras colas aqui, como vocês podem ver, ó. Porque como o servo ficou um pouco torto, aí ele ficou aberto aqui, tá bom? Passando fita vai reduzir esse problema, tá certo? Tô ainda pensando se eu vou colocar fita de assim ou se eu vou colocar ela de comprido. Ainda vou ver ainda o que fica melhor, tá? Mas aí eu vou explicando para vocês como isso aqui é muito simples, pessoal. E é cada um que vai escolher o que vai fazer. Eu não vou mostrar pormenorizadamente, porque isso aí realmente não precisa. Mas vou mostrar como é que vai ficar para vocês já já. Muito bem, então, pessoal. A asa... Eu já fiz toda a parte aqui da asa, não é? Já fiz... A asa está prontinha, tá certo? Como eu falei para vocês, então, eu usei aqui... Fiz essa colagem desse adesivo, né? Eu só tenho dois pedaços, eu nem mostrei, porque afinal de contas é risório, né? São dois pedaços do mesmo tamanho, duas pedacinhos pequenos, né? Que são essas faixas. Colou aqui. Na foto da aeronave original que é vendida, ele vem aqui mais ou menos. Eu preferi colocar no canto para poder facilitar aí na hora de fazer manobras, né? Fazer as curvas com o avião. Aproveitei o ensejo aqui, ó, e já passei, já, como vocês viram aqui, eu meio que envelopei, entre aspas, toda a asa. Por que que eu faço isso? Porque de repente você tá voando aí, começa a pegar uma garoazinha, você melhora aí, né, você reduz aí o risco de ficar encharcando a tua asa aí, a tua aeronave inteira. Eu vou fazer isso também lá no corpo do avião. Qual fita que eu usei? Essa fita aqui, normal aqui, que é uma fita... dupla face, ou dupla face não, desculpa, uma fita aí durex e tal, né? Por que que eu não usei, para poder fazer isso aqui na asa, por que que eu não usei aqueles contacts, né? Porque o contact ele é muito grosso. Essa fita que eu tô usando aqui, inclusive é Eurocell, se não me falha a memória, essa fita aqui, pessoal, ela é bem fininha, ou seja, deixa uma fina, um filme bem fino sobre toda a superfície. Em cima eu passei de fora a fora até aqui, até o meio, e daqui até o final. E do outro lado eu passei em pedaços também, tá bom? Então eu vim daqui até aqui, tá? Embaixo não, porque já estava linkado, tá bom? Aqui eu passei umas fitinhas Hellerman, como vocês podem ver aqui, deixei separado aí, que de repente eu queira voar somente com a strobo, sem a strobo, só com a navigation light eu posso deixar, tá aqui bonitinho, e do servo também tá aqui com fita Hellerman. Passei aqui também um pouco mais de fita, aqui ficou, tentar deixar o mais aerodinâmico possível, né, com esse calombo feio pra caramba, mas vai ficar assim. E aqui no finalzinho aqui, aonde tá as luzes de navegação. E como vocês podem reparar também, o fio da luz de navegação, ela tá um pouco mais, um pouquinho mais escondida, não é? Então com a ajuda da fita aqui, ajuda a deixar ele realmente
bem preso aí na fuselagem, não ficar voando, soltando durante o voo, tá bom? Uma outra coisa que eu fiz também, que eu faço questão de deixar bem assim avisado aí para todo mundo, é o quê? No bordo de ataque da asa, o que, que eu acho conveniente fazer? Pega a fita, essa fita mais grossa, coloca ela, metade dela aqui, e dobra ela para baixo, tá bom? Então aqui eu tenho um bordo de ataque sem espaço para entrar umidade, porque esse bordo de ataque é o primeiro lugar onde vai receber uma umidade, alguma coisa assim, tá bom? Então você coloca um pedacinho aqui, né, deixa o restante aqui, e aí você passa lá para baixo e acabou. Tá pronta a asa, prontinha aqui, já vou até deixar aqui de lado para poder fazer a próxima parte, que é a estrutura da aeronave. Deixa eu pegar ela aqui, tá bom? Vou arrumar essa bagunça, porque eu não gosto de bagunça. E aí nós vamos fazer o quê? Agora nós vamos cuidar da linkagem aqui do nosso aeromodelo. Nós vamos fazer a linkagem aqui para a empenagem da nossa aeronave, tá certo? Bom, pessoal, é o seguinte, depois de fazer aqui a asa, montar a asa, eu ia já partir para duas coisas. Primeiro, fazer aqui, colar a todas os adesivos, né? E também passar uma fita, né? Aquela fitinha lá de durex grande, né? Para deixar ela mais rígida e também, na estrutura mais rígida, e também facilitar a limpeza, caso você suje, igual aconteceu aqui, ó. Né? Você sujou aqui, você limpa facilmente, tranquilo. Porém, entretanto, antes de começar a fazer aqui a linkagem aqui da nossa empenagem, eu lembrei de uma coisa, vou ter que inverter aqui, ó. O que acontece é o seguinte, pessoal, lembra que eu falei, né? O legal do nosso, desse tipo de hobby, igual esse nosso aqui, é que você pode, conforme vai passando o tempo, você vai adquirindo outros produtinhos, aos pouquinhos, né? Um dia você compra uma coisa, outro dia você compra outra, você aproveita peças de outro produto, né? Outro projeto. E aí você vai aproveitando em outros projetos que você está fazendo futuramente, né? Que você vai fazer futuramente. Como é o caso desse aqui. Para esse aqui, pessoal, eu de vez eu pedi, né, comprar um motor específico aqui para esse aeromodelo, que é aquele diferente que a gente viu lá no Piper, né, que ele tem uma região lá que você possa colocar na parede de fogo, né, e aí o motor fica preso nele. Nesse projeto aqui, pessoal, eu vou usar esses motores aqui, que são um motor genérico, tá? Não é um motor original, mas é um motor de drone. Isso aqui a gente usou, quem já segue o canal há mais tempo, a gente usou na nossa TBS. A primeira vez, antes de fazer o upgrade, eu usei esses motores aqui. São muito bonzinhos, assim, para pelo menos pro propósito aqui do nosso produto, tá? E eles são os 2212 de 920 kV. Eu sei que o ideal é entre 1000 e 1400 kV para essa aeronave. Mas lembrando que quanto menor o KV, maior, vamos dizer assim, grossamente, maior vai ser o motor, ele tem mais capacidade de torque, vamos dizer assim, tá bom? Então acho que não vai gerar tanto prejuízo assim no desempenho da nossa aeronave usar esse motorzinho aqui. Se não funcionar legal, se não ficar meio fraquinho, eu vou usar os nossos Racer Star, que são um pouquinho maior, que já tá guardado lá. Mas para esse projeto eu vou usar esse motor aqui, tá certo? Vou usar também esse ESC aqui, que veio na nossa Mini AR Wing, tá? É um ESC de 30 amperes de 2A4S, certo? E só que é o seguinte, como vocês podem ver, ele já... São duas coisas interessantes, é isso que é bacana quando vocês acompanharem as nossas montagens, mesmo que vocês não venham adquirir um produto que a gente mostra aqui. Porque vai mostrando assim, desafios que você vai ter que ir enfrentando e você vai ter que ir bolando aí uma solução, tá certo? Qual é o problema desse aqui, ó? Como vocês veem aqui, pessoal, ele não veio bullets. Tá vendo, ó? Deixei até um fora aqui sem encapar. Tá aqui, ó. Ele não veio bullets. Então, ou melhor, ele veio bullets lá na asa, mas não veio pra esse motor aqui. Não encaixa. Então eu vou soldar direto aqui o ESC no motor. Lembrando que quando eu fiz essa soldagem, eu vim aqui no ESC, tá? Deixa eu colocar aqui. Vim aqui no ESC, já conectei e vi para que lado ele vai girar, porque uma vez que eu colocar lá no aeromodelo, eu não vou mais ter como, vai ficar um pouco difícil de mexer nele,
por causa do espaço, vocês vão ver daqui a pouquinho por quê, tá bom? Então eu tenho que já deixar ele prontinho. Então do jeito que tá aqui, eu vou colocar lá dentro e ele já vai estar funcionando, girando a hélice pro lado correto. Beleza? Por que que eu parei então de... Antes de colocar a linkagem, eu vou colocar já o motor. Por causa disso aqui, ó. O motor original desse aeromodelo, deixa eu tirar só essa caixa aqui. O motor original desse aeromodelo, ele é mais, vamos dizer assim, ele tem uma base e aí o motor. Tá bom? Então ele tem a base aqui e o motor aqui. Esse aqui, como vocês vê, não tem, ó. Então, aonde vai ser colocado aqui a furação é universal, nesse caso desse motor 2212, aonde vai ser colocado esse motor aqui, ó, ele, na estrutura original da aeronave, ele ficaria lá dentro, ou seja, não teria espaço aqui para ele, porque ele ia ficar assim, ó. Ele ia ficar lá dentrão. Eu tinha duas opções a se fazer, tá? A primeira opção é o quê? Vim aqui nessa parede de fogo, tá? E colocar com alguma madeira EDF, fazer uma espécie, uma estrela, a gente chama de estrela, né? Da parede de fogo, mas fazer uma estrutura de madeira para fazer com que esse motor viesse para frente, tá certo? Essa era a primeira ideia. A segunda ideia é colocar alguns anteparos com um parafuso bem comprido, mais ou menos desse tamanho, para vir daqui de trás até chegar no motor e até entrar no motor, tá bom? Ia ficar mais ou menos assim, ó, tá? Só que você colocar esse parafuso aqui, pessoal, é ruim, porque quanto maior o parafuso, maior a probabilidade de ele quebrar, além de que ele vai forçar aqui a parede do motor, a parede de fogo do motor, tá bom? E terceiro, a minha terceira ideia é o quê? Simplesmente vir e cortar, como vocês podem ver aqui, ó. Ele tava assim, ó. Tá vendo? Tá? E aí, sem dúvida nenhuma, essa aqui é a mais simples. Cortei aqui, dei uma mini arredondada aqui nos cantinhos aqui. Acabou, tá bom? Agora sim, ele já tem espaço. Eu só vou colocar aqui algumas porcas aqui, de tal forma que ele... Porque ele tem esse eixo aqui sobressaltado aqui no canto, tá bom? Então ele vai ficar assim, ó, tá certo? Com espaço de sobra para eu poder fazer, para poder colocar a hélice também. Outra coisa que vocês têm que reparar também, eu preferi pegar aqui esse motor com que o nut aqui dele, né, esse spinner, vamos dizer assim, esse nut, ele girasse para o sentido anti-horário, ou seja, para poder, conforme o motor vai girando, e vai travando mais, mais o motor, da mesma forma que a gente usa lá nos nossos drones de Racer, TBS, um monte de drone que a gente montou, tá bom? Também tive esse cuidadinho aqui, beleza? Então vou colocar ele aqui, beleza? Para isso, pessoal, se vocês repararem aqui, ó, eu fiz aumentei o tamanho aqui dos furos, como vocês podem ver, esses furos aqui ficaram maiores, porque o tamanho dos parafusos aqui, eles não me falha a memória, de 2,5 mm. Então, peguei aqui comprei uma broca de 2,5 mm e cortei aqui. Outra coisa, uma vez você soldado, aí eu tinha aqui, se vocês repararem aqui esse buraco aqui, por que que eu fiz esse buraco? Porque é o seguinte, você tem duas opções: ou você instala o motor, joga o fio lá dentro e solda o ESC lá dentro, e a gente não tem muito espaço aqui dentro, tá vendo? Fica um cocô você conseguir fazer a solda corretamente e emendar o fio corretamente lá dentro da aeronave, tá bom? Ou dois, você fazer o que eu fiz aqui, ó. Então eu cortei um pedacinho aqui, de tal forma que o ESC vai passar aqui, e não é só o ESC, o problema é o cabo, né? O plug, né? Que é um XT60. Você vai passar esse, vou passar ele todo lá dentro, e aí ele já vai ficar montado, pronto para poder usar, tá certo? E aí, beleza. Vou fazer, é isso que eu vou fazer aqui nesse caso dessa aeronave aqui, porque uma vez feito isso, para poder montar. E por que que eu inverti as bolas? Porque é o seguinte, uma vez que você colocar aqui, se você colocar um monte de coisa aqui, servo, etc, vai perder espaço para poder eu girar aqui a minha chave de fenda, de tal forma que eu possa
a chave venha daqui até alcançar esses parafusos aqui, tá certo? Para poder parafusar o motor aqui. Entenderam então, moçada, a ideia? E é exatamente essa minha ideia que eu tenho mostrando isso aqui, tá bom? É, coisa que no drone, a gente aprende nos drones, a gente vai aplicar aqui também para os aeromodelos, que é essas gambiarras. Mas é essa criatividade que você vai ter que adquirir quando você começa a usar aqui, a querer mexer também com o aeromodelismo. Você tem que ter um pouco de criatividade. É difícil de ter essa criatividade no começo? É. Por isso que a gente está aqui ajudando vocês a ter essas ideias e tudo mais. Beleza? Então eu vou montar, fazer toda a montagem e vou mostrar para vocês como ficou. Ah, e uma coisa importante, não esqueça, tá? Ferro com ferro, não esqueça, eu já vou falar desde já, ferro com ferro, coloca trava-rosca, tá? Porque o outro motor lá do Piper soltou em voo, tá bom? Então vamos fazer isso aí agora. Bom, moçada, então, ó, tá aqui montado. Fiz a montagem, tive que fazer algumas alterações aqui, né? Alguns furos maiores. Realocar os furos, na verdade, né? Para poder ficar... Deixa eu ver o foco aqui. Para poder o furo ficar aqui certinho nessa estrela. Eu achei uma estrelinha aqui, né? Que a gente... Tô chamando de estrela, né? O que é uma... Fica aqui um suporte para a parede de fogo, entre a parede de fogo e o motor. E aí eu fiz um furo com uma broca, né? Fiz um furinho para deixar ela aqui, ó. Junto com parafusadas, ou melhor, com essas porcas aqui, como vocês podem ver. Tá faltando um aqui, eu deixei cair aqui o último parafuso que eu tinha desse tamanho aqui. Não sei onde tá, tô com medo de faltar luz de novo aqui. Então depois eu coloco, mas enfim, tá bem parafusado, tá bem preso aqui na parede de fogo. Inclusive a parede de fogo com esse reforço ficou ainda mais resistente, impressionante, ficou muito bom mesmo. Tomara que não solte, né? Mas enfim. Então tá aqui, pessoal, tá montadinho. Fiz aqui um pequeno, usando um alicate aqui, cortei aqui para poder passar aqui a fiação. E também vou usar esse buraco aqui também para poder passar o farol de pouso dele, tá bom? Vai ter farol de pouso também, são dois. E Cessnas 152, geralmente ele tem farol de pouso ou aqui no papo do nariz da aeronave, né, abaixo do motor. Ou então lá na asa, aqueles modelos mais antigos, na asa esquerda, se não me falha a memória, né? No board de ataque, na asa esquerda, tá bom? Então tá aqui o ESC, e aqui vai ficar o fio para o receptor lá para frente, beleza? Muito bem, então, o que que faremos então agora? Eu vou passar mais uma vez um pano aqui, por causa da poeirinha, né? Vou passar mais um pano, vou secar, né? Esperar secar, e aí nós vamos fazer o quê? Vou também colocar os adesivos que precisam pôr aqui e também começar a fazer a linkagem. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer então os adesivos e depois a gente faz a linkagem para não ficar sujando muito a nossa aeronave. Então estão aqui os adesivos, pessoal. Então, ó, esses aqui, ó, esse maior aqui, nós vamos colocar aqui na parte da frente, tá certo? Essas duas faixas aqui, vamos colocar aqui na lateral dele para preencher um pouquinho a lateral. Esse aqui nós vamos colocar na parte de cima, tá? Da aeronave. E esses aqui vão ficar na lateral, tá certo? Como se fosse aqui com a tail number aqui do lado, beleza? Aí, e assim, pessoal, depende do que vocês queiram fazer, tá? Tem pessoas que não gostam de colocar adesivo nenhum, tem outros que gostam de colocar. Aí cada um vai do gosto do cliente, tá bom? Esses aqui vocês podem colocar, se for seguir aí o padrão, né, pode colocar aqui, beleza? E esse aqui, colocando aqui como se fosse com a parte mais grossa, né, dele aqui para cima, beleza? O de baixo são representa aqui as janelas, né? Então tem a janela, o para-brisa, janelas laterais, né? Esse aqui um desses aqui é a janela traseira, né, do aeromodelo, etc. Mas enfim, a única coisa que eu vou fazer é, ao invés de colocar esses aqui, que são os nomes Cessna, Skylane aqui, eu não vou colocar sobre as asas como tá no modelo, né, lá no modelinho deles lá. Eu prefiro deixar esses aqui para colocar na parte de baixo da asa, tá? Para facilitar aí na hora que o aeromodelo estiver voando.
beleza? Eu vou colocar aqui para vocês verem aqui, se vocês quiserem seguir o mesmo padrão, tá aí na mão, tá bom? Vamos lá. Então tá aqui, pessoal, coloquei aqui então os adesivos, tá? Esse adesivo ficou um pouquinho mais recuado, um pouquinho mais para cá, porque lembrando que eu cortei aqui, tá bom? Então ficou assim. Essa peça aqui, ela vai ser colocada sobrepujando por cima dessa daqui, o para-brisa, beleza? Então ficou assim, ó. Eu quis colocar dessa forma, tem uma outra aqui que vai aqui em cima, mas eu não coloquei, beleza? Sei que o enquadramento não é o mais favorável, mas tá aí, beleza? Aqui na parte inferior não tem nada, tá? Só vou colocar na L, na asa, bom? Então ficou assim, tá, pessoal? Muito bem. Agora o que nós faremos, pessoal? Nós vamos fazer, vamos partir então para a parte de linkagens. Opa, caiu aqui. E a parte da linkagem, pessoal, é muito, muito semelhante àquilo que nós fizemos lá no Piper, beleza? Para isso, então, nós vamos pegar todo aquele material, aquele materialzinho que acompanha aqui o nosso kit, né? Nós vamos pegar os horns, vamos pegar os stoppers que estão aqui. Tá certo? Stoppers, os horns, tá? Os cleavers, como eu vi lá, né? O nome chamado cleaver, tomara que seja isso mesmo. Beleza? E aí, o que nós faremos, pessoal? Antes de mais nada, esse kit que eu adquiri, ele veio assim, ó. Ele veio sem o Z que a gente tem que fazer aqui na ponta, tá bom? Que eu já fiz em um deles aqui, que está aqui, ó, como vocês podem ver. Tá bom? Então é isso aqui que você tem que fazer em apenas um deles, no caso desse kit aqui, apenas em um desses lados aqui, tá certo? Por quê? Porque o outro lado, como vocês lembram lá na eu vou mostrar daqui a pouco para vocês como vai ficar, mas a gente vai pegar aqui essa pecinha, tá? Pegar, ou melhor, essa pecinha, colocar aqui dentro, isso lá, né? Já passado e tudo mais, e colocar ela aqui por dentro. Ele tá fechado aqui, né, o stopper. Eu já expliquei como é que funciona aqui o stopper e tudo mais. Você vai passar aqui por dentro do stopper e ele vai ficar assim, tá bom? E aí, quando ele ficar lá dentro, vamos dizer assim, emendado, certo? E através desse bagulhinho aqui que você vai conseguir fazer o ajuste fino da sua linkagem, tá bom? Isso aqui vai pro servo, aonde vai ficar, o servo vai ficar trabalhando aqui. E esse aqui vai lá para a superfície de comando lá atrás, beleza? Tá? Então, o que nós faremos então? Vamos mostrar aqui para vocês como fazer aqui a parte do Z. É muito simples, vocês vão pegar aqui uma dessas pontas, vamos pegar essa pontinha aqui. Deixa eu trazer o foco para cá. E aí vocês vão pegar uma chave de bico fino. Vai vir aqui bem no cantinho. Deixa eu ver se eu mostro aqui com um pouco mais de clareza para vocês. Eu pelo menos eu faço assim, tá? Pego bem na pontinha aqui. Pressiono bem, porque é difícil de você entortar esse ferrinho aqui, tá? Ferro de aço. E aí, pegando bem na pontinha aqui. Não muito para cá, né? Pegando bem na pontinha aqui. E fazendo uma primeira voltinha de 90 graus, tá certo? Opa, não ficou 90 graus, então vamos fechar um pouquinho mais. Tem que ficar 90 graus bonitinho. Viu aí? E aí depois eu vou vir aqui, bem encostadinho aqui, ó, tá vendo? Ó, bem encostadinho aqui, e vou fazer mais uma voltinha de 90 graus. Só que essa voltinha de 90 graus, ela tem que ficar dessa forma aqui, ó, tá vendo, ó? Vocês estão vendo aqui que ela não tá muito tortinha assim, ela não pode estar meio assim de ladinho, tá bom? Qualquer novidade, você pega aqui e pressiona aqui de tal forma que ela fique bem retinha igual está aqui, tá bom? Aqui eu fui até demais, vou virar um pouquinho aqui. Por que que eu tô mostrando isso aqui, pessoal? Porque é o seguinte, por que que eu tô pegando bem aqui na pontinha o tamanho mais ou menos desse bico, desse alicate aqui? Se você colocar muito aqui, se você deixar muito espaço aqui, né, por exemplo, chegar aqui e você pegar aqui, né, e deixar um espaço muito grande, na hora que você for colocar lá no aqui no horn, fica ruim de colocar. E fica ruim especialmente na hora, tá vendo, ó, ele ficou meio balançando aqui, então eu vou ter que dar uma apertadinha aqui depois, tá bom?
porque ele não é muito legal ficar com esse... Não vai ter tanto problema assim não, tá? Mas eu particularmente não gosto, tá? De ficar um tamanho tão grande assim, tá? Então eu vou fazer essa mudança já já, tá? Vou alterar isso aqui, beleza? Então se você colocar muito grande essa parte aqui, fica ruim de você colocar, especialmente quando ele já estiver montado na sua superfície de comando, entendeu? Olha lá, tá vendo? Ó, como tá tendo muito espaço, tá vendo? Ó, tá muito... Tá? Não tem problema, tá? Mas eu particularmente eu não gosto, eu vou ajustar depois, tá bom? E aí que nós faremos? Feito isso aqui, eu já fiz na outra também, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos vir aqui na superfície de comando, ou melhor, no profundor. E aqui, pessoal, é uma coisa muito importante. Lembra que eu falei para vocês lá no Piper que nós devemos sempre usar, vamos dizer assim, tipo, trazer um pouquinho para cá, procurar sempre fazer a montagem dos aeros, né? Procurar um padrão, tá? Então, eu padronizei sempre em que é possível, né? Logicamente, colocar do lado direito, o nariz da aeronave tá aqui, tá certo? Ó, tá lá, beleza? Então, ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar sempre pro lado, olhando da cauda pra proa da aeronave, lá pra frente, eu vou colocar o nosso holder, nosso horn aqui, do leme, que é essa peça aqui, tá? Sempre do lado direito. Por quê? Lembra que eu falei também, essa peça aqui, não é a linkagem, ela não vai ficar assim, ela vai ficar cruzada do profundor e do aileron, ou do profundor e do leme, tá bom? Então, aqui, vem pra cá, como vocês verem, daqui ele vai sair e vai pra esse outro, deixa eu postar aqui, ele vai pra esse... para esse servo aqui, tá bom? Então desse lado ele vai vir cruzado e vai lá para esse servo do lado esquerdo. E o do leme aqui, ou do profundor, que tá aqui, ele vai cruzar a aeronave e vai ser linkado no servo do lado direito da aeronave. Então ele vai ficar assim, tá bom? E é muito interessante você fazer dessa forma, porque de sempre usar esse padrão para evitar de dar um erro que nessa aeronave vai ficar muito mais evidente se você fizer isso errado, se você colocar do mesmo lado. Por quê? Porque esse avião aqui, ele tem uma triquilha, então ele tem uma roda, a rodinha de direção dele não fica na cauda, não, fica lá na aeronave, lá na frente. Então se você colocar a roda de direção aqui, a linkagem, para o mesmo lado, quando você girar lá o servo, o leme lá no seu rádio, ele não vai acompanhar, tá certo? Então, a gente vai fazer isso agora, vou colocar então o horn aqui, beleza? E o outro horn aqui na empenagem, aqui no profundor, tá certo? Vou fazer isso aqui rapidinho pra mostrar pra você, vou fazer isso aqui na verdade, e vou mostrar pra vocês como vai ficar. Assim, pessoal, é o seguinte, preciso mostrar onde que eu vou colocar mais ou menos aqui os horns, né? Eu já falei especificamente o porquê que eu vou fazer, o porquê dessas localizações aqui que eu vou falar agora, tá bom? Então vá lá no vídeo lá do Piper que eu explico pormenorizadamente isso aqui. Bom, eu vou colocar então esse horn aqui no profundor, não muito pra cima, não muito pra baixo, não muito pra cá, não muito pra cá. Eu explico lá no Piper por quê, tá bom? Dá uma olhadinha lá. E aqui, eu vou colocar ele aqui, ó, tá? Não muito pra cá, não muito pra cá, nem muito pra cá e nem muito aqui no cantinho, tá bom? Também eu explico lá o porquê, tá bom? Então vou colocar mais ou menos eles aqui, beleza? Como é que eu vou fazer isso usando esse baratinho aqui que acompanha também, que nada mais é que um palito de churrasco, né, que acompanha aqui o kit. Como eu já fiz vamos dizer assim, a plastificação, né, aqui de toda a aeronave, eu vou pegar aqui então o nosso, ali a faca, né, o estilete, vou fazer um furinho com o estilete e vou pegar essa peça aqui, tá, esse bagulho aqui que acompanha, vou dar um furo inicial, tá, até transpassar a superfície,
tá certo? Isso lá do outro lado, lógico, né? E aqui também. Feito isso, eu vou pegar aqui o nosso horn, e aí sim, eu vou colocar ele aqui dentro, ele vai fazer assim, ó. Aí vai ficar sobrando aqui a outra parte aqui do horn, lá, ficar exposta lá do outro lado, né? E aí eu vou pegar isso aqui e fechar aqui e já era, tá certo? Ele vai ficar bem preso. Então esse aqui, esse horn aqui, ele não é de parafusamento. Não, ele é de pressão aqui no estilo do Enforca Gato, tá bom? Então eu vou fazer isso aqui e vou mostrar pra vocês como vai ficar. Tá aí, pessoal. A linkagem tá aqui, tá? Então eu fiz ele aqui, ó, como vocês podem ver. Ele fica meio curvadinho assim mesmo, não tem o que fazer, porque afinal de contas, quando você for fazer aqui esse furo usando esse palito aqui, o ideal é que a entrada fosse assim, ó, né? Porque como eu falei no caso lá do Piper, aqui a mesa também ela é bem baixinha, tá bom? Mas às vezes não tem o que fazer, tem que deixar uma mesa um pouco mais baixa, né? A mesa de servo. Aí nesse caso, a entrada aqui, ela vai ficar quase nesse ângulo aqui, ó, assim, né? Só que se você fizer isso aqui, você vai acabar arrebentando muito da estrutura aqui da aeronave. Então é melhor que você levante um pouquinho, eu coloquei mais ou menos assim, ó, tá? E aí eu fiz a linkagem aqui, né? Passei a linkagem por aqui. E aí tá assim, beleza? Aqui também, né? Da mesma forma, ficou quase do mesmo local, né? Afinal de contas, a posição tá lá. E sem esquecer de uma coisa, tá? Eu vou mexer aqui aqui no profundor. E olha lá, qual que tá mexendo, ó. Tá vendo? Então eles estão cruzados aqui. Aqui dentro, eles estão cruzados. Não sei se dá pra mostrar aqui dentro, ó. Mas, ó, estão cruzadinhos lá dentro, tá vendo? Perfeito? Então, pessoal, ficou então assim a nossa gloriosa, mais uma vez aqui para vocês verem aonde eu fiz a instalação daqui dos meus horns, não é? Que eu esqueço o nome pra caramba, pra não confundir com horn. E aí tá aqui, belezinha? Ele ficou bem baixinho, né? Porque afinal de contas, outra coisa também, toma cuidado quando você for furar, porque bem nessa região aqui tem uma chapinha de acrílico, que é ela que dá uma maior força, assim, deixa mais rígido aqui a superfície para fazer esse movimento, tá bom? Então tem uma chapinha de acrílico, olha através da luz para ver onde ela tá, e aí sim você faz assim a sua gloriosa perfuração usando o palitinho, beleza? E aí agora falta o que pra gente fazer? Fazer a instalação aqui do servo. Vocês viram que eu fiz um pouquinho diferente, então eu primeiro fiz coloquei aqui os links para depois colocar o servo. Por quê? Com o servo aqui, às vezes atrapalha, né? Ficar enchendo e tal. É quanto mais limpo a gente for colocando menos, quanto mais menos coisas tiver aqui para poder a gente trabalhar, melhor. Aí sim a gente vai colocar os servos e aí, por fim, colocar aqui a extensão da linkagem nos servos também. Beleza? Então vamos fazer isso agora. Bom, agora nós vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui, para fechar aqui a parte da linkagem aqui, vamos pegar os servos, tá certo? Eu já deixei ambos os servos nas suas posições de 90 graus, né, neutras de 90 graus, já estão certinho aqui. E como vocês viram lá no Piper, esse aqui também, na hora que você colocar aqui, eles vão ficar se bicando aqui, tá bom? Porque o espaço aqui não cabe os dois servinhos aqui, tá bom? Eles vão ficar batendo um no outro, não pode. O que que nós vamos fazer? É, na hora que você instalar aqui o seu servo, nós devemos reparar o seguinte, que você tem que verificar qual dos servos que vai ser o do leme, tá certo? Porque, como eu já sei que ele tá cruzado aqui dentro, ele vai ser esse cabo aqui, ó. Então o leme vai ficar nesse lado aqui. Se o leme vai ficar nesse caso aqui, o outro servo que vai pro outro lado é o que eu vou cortar um desses dessas bolinhas aqui, tá bom? Então eu vou chegar aqui num ponto médio aqui dessa bolinha e vou cortar aqui com o meu alicatezinho. O meu alicatezinho aqui, tá? Então eu vou, pum, cortar aqui, beleza? Aí vai deixar o espaço livre. E por que isso? Porque é o seguinte, pessoal. Lembra que eu falei pra vocês lá no Piper, quanto mais tiver na ponta, mais comando eu vou ter.
E eu preciso de mais comando aonde? Na triquilha, lá no trem de pouso no nariz, para que o aeromodelo possa fazer curvas mais fechadas, senão ele fica com um raio, né, de giro muito curto, tá certo? Então nós vamos colocar aqui os servos, lembrando sempre, moçada, antes de colocar qualquer coisa no seu aeromodelo, pega ele, instala, vê se tá na posição certa, não vai já colocando, já parafusando, não. Primeiro vê o tamanho do cabo, vê tudo certinho, tá bom? Antes de você, simulando lá o posicionamento dele, antes de você efetivamente dar o aperto final, colocar na posição final, tá certo? Então eu vou colocar aqui no berço do nosso aeromodelo e já vou mostrar para vocês para a gente fazer aí a linkagem final aqui da parte traseira do nosso aeromodelo. Bom, pessoal, tá aqui, ó. Já fiz aqui. Segue o mesmo esqueminha lá do Piper PA11, tá bom? Você vai colocar aqui, então, eu fiz aqui, deixei desse lado aqui, nesse pontinho aqui, no segundo pontinho, tá? Pra linkagem lá do leme. Cortei esse aqui, né? Cortei um desses bracinhos aqui. E esse último buraquinho aqui, eu vou deixar lá para o trem de pouso, que inclusive nós vamos fazer isso agora, certo? Ah, sim, também não posso esquecer. Acontece o seguinte, se vocês estão reparando aqui, pessoal, ó, tá cheio, eu coloquei aí uma quantidade até grande, quase exagerada de cola bastão, não é? Cola quente. Isso porque, enquanto eu estava tentando colocar aqui o servo, aliás, o fabricante aí tem que tomar cuidado com isso, tá? O compartimento do servo dava exatamente no tamanho do servo, isso é ruim, porque você tem que passar o fio, né? O cabo do servo ele sai na lateral do servo e não embaixo do servo, tá? Então deixa um espacinho maior aí, galera, tá? Vocês que estão fabricando aí a mesa aqui. Quando eu tava tentando colocar aqui o cabo, ou o servo, eu percebi que a mesa aqui, ela tava solta, ela tava flambando, tava se mexendo, se movendo. Isso não pode acontecer. Se a mesa soltar em voo, você pode perder o seu modelo, tá bom? Porque ele pode soltar aí totalmente e aí você fica sem comando de profundor e leme, tá bom? Vai ficar somente com os ailerons. Então eu dei uma reforçada, coloquei bastante aqui, aqui no, nos cantinhos e em cima do servo também para ver se ele fica bem fixo. Me parece que ficou, beleza? O que nós vamos fazer agora, pessoal? Nós vamos vir aqui, ó. Vamos passar então para o trem de pouso para poder concluir a parte de linkagem aqui do nosso aeromodelo. Para isso, nós vamos fazer o seguinte, ó. Primeiro você vai pegar aqui, então, ele já está aqui do ladinho. Você vai pegar aqui o seu trem de pouso de nariz, né, a sua triquilha, tá? Lembrando, triquilha a gente chama quando a aeronave ela tem um trem de pouso lá na frente do nariz do avião, como nesse caso aqui. Bequilha é quando está na cauda, tá bom? Então nós vamos pegar aqui nossa triquilha, né, nosso trem de pouso de nariz, e vamos pegar essa peça aqui, tá bom? Essa quadradinha aqui, beleza? Antes que eu esqueça, vocês estão vendo aqui, ó, não sei se dá para reparar, mas aqui, ó, ela é retinha aqui, e aqui ela tem uma leve ondulaçãozinha assim, tipo, ela é mais acabadinha, tá? De forma que melhore aí um pouco aí o arrasto aerodinâmico, né? Porque isso aqui vai ficar apontado para frente e aí o ar vai se quebrar, vamos dizer assim, né? Vai ter um melhor fluxo aerodinâmico nesse caso aqui, tá bom? Então isso aqui é para frente, essa peça aqui vai ficar pro lado direito do aeromodelo, tá bom? Essa pecinha aqui, bom. E aí o que nós faremos? Aliás, dessa aqui, também você vai pegar essa pecinha aqui junto com essa outra, tá? E você vai fazer o mesmo princípio que nós fizemos lá no, na linkagem para o glorioso profundor e o leme. Nós vamos fazer da mesma forma aqui nesse caso. Alguns outros, dependendo do tipo de kit que você vai adquirir, ele não vem esse stopper aqui e essa emenda dessa linkagem. Geralmente ele vem só isso aqui, tá bom? Um pouquinho maior, mas vem só isso aqui. Se acontecer do seu vir aqui, você vai ter que fazer uma espécie de um triângulozinho. Você vai pegar aqui, virar 45 graus para cima e 45 graus para baixo. Vai ficar mais ou menos assim, tá? E é através desse triângulozinho que você vai fazer aqui,
é que vai permitir você fazer o ajuste fino, caso, do, conforme vai voando, o trem de pouso da triquilha, ele vai começar a puxar para um lado, aí você consegue facilmente fazer esse ajuste. Nesse caso aqui não vai precisar, porque você faz o ajuste diretamente no stopper. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar aqui o nosso aeromodelo, e aí nós vamos fazer exatamente o esquema que nós fizemos lá no Piper. Primeira coisa que eu já inclusive fiz aqui, ó, você vai pegar essa pecinha aqui e você vai medir ela aqui, tá? Fazer a medição dela, beleza? Aí quando você fizer isso aqui, você vai tirar esse vinil aqui que tá aqui, né? Esse papel aqui, tem uma espécie de um papel aqui. Você vai tirar ele de tal forma que fique exposto o isopor, beleza? Feito isso, você vai pegar essa peça aqui, você vai colocar em cima dela e vai dar uma pequena apertada aqui de tal forma que fique marcado esses negocinho aqui, tá bom? Esses negócio aqui, beleza? Ou então você pega aqui o próprio araminho aqui, coloca aqui e dá pequenos toques aqui para ficar marcado onde vai ficar essas saliências, tá bom? Isso por quê? Nós vamos pegar aqui essa saliência aqui, pessoal. Com essas saliências, eu achei até uma dica interessante de usar a pistola de cola quente, ela quente, mas sem aplicar a cola, tá bom? E aí você vai dar uma afundada aqui de tal forma com que essa peça se assente melhor e fique mais um pouco mais embutida, tá? Aqui na nossa carenagem, aqui na parte inferior da fuselagem, tá bom? Eu vou fazer essa parte aqui e já mostro para vocês como vai ficar. Olha aí, moçada. Usando uma caneta, então eu fiz o quadradinho aqui para saber exatamente onde ia ficar. Eu não coloquei exatamente aqui no cantinho aqui, porque se eu precisar aí de um espaço para amarrar alguma coisa, para sei lá, eu voltei, então eu coloquei um pouquinho mais recuado, tá certo? Tirei esse vinil, passei cola quente, que eu esqueci de falar, tem que passar bastante cola quente. Coloquei aqui, deixou, ele ficou mais dentro, né? Ele ficou mais dentro da superfície, porque eu pressionei, fiz os buraquinhos que eu havia comentado com vocês. E para terminar, eu passei aqui, ó, como vocês podem ver, eu passei aqui fiz uma espécie aí de uma soldagem aqui ao redor dessa peça aqui, beleza? Agora eu vou pegar então o nosso trem de pouso, vou colocar aqui com os parafusinhos aqui, lembrando desse calombinho aqui, ó, virado para frente. Cadê o calombinho? Tá aqui, ó, assim, ó. Vou colocar esse trem de pouso virado aqui para frente, com o calombinho para frente, que é desse lado aqui, na verdade. Beleza? E vou parafusar ele até o final. Lembrando que ele vai transpassar um pouco aqui a estrutura da aeronave, e é esse, o Depron, e é essa a nossa ideia, tá? Beleza? O P3, na verdade. Tá bom? Então eu vou fazer isso aqui e mostrar para vocês como vai ficar já já. Então tá aqui. Bom, geralmente, pessoal, pelo menos em dois desses parafusinhos aqui, eu costumo colocar, antes de colocar o parafuso, eu dou uma pingadinha pequenininha aqui de cola quente, e aí eu faço o parafusamento, né? Porque a cola quente, ela vai grudar no parafuso e vai ajudar a fixar ainda mais aqui na estrutura da aeronave. Fazendo dessa forma, com bastante cola aqui nessa plataforma, e também esse esqueminha que eu acabei de dizer, no caso, às vezes, um pouso um pouco mais duro é capaz até de arrancar a própria estrutura da aeronave, mas não soltar aqui o trem de pouso, tá bom? Bom, então agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar então aqui esse ferrinho aqui para nós definirmos exatamente o local aonde vai ficar o nosso a linkagem, né, que vai sair desse servo aqui, que eu vou ter que sair desse furinho aqui, tá? Até lá embaixo, tá bom? Duas coisas que eu vou fazer. Primeiro eu vou virar aqui o aeromodelo para poder facilitar aqui. E eu vou definir mais ou menos, né? Tomara que dê certo assim na primeira. Mas de definir então aonde está essa peça aqui. Então esse cabinho vai ter que vir. Esse link vai ter que vir daqui.
e ir até a região onde está o cervo. Onde está o cervo, mais ou menos? Tá mais ou menos... Deixe-me ver, papapá. Ele tá aqui, ó. Então ele tá mais ou menos aqui, ó, o cervo. Nessa altura aqui, ó. Mas deixa eu ver aqui, pá. Então, tá mais ou menos nessa altura, o braço do cervo, nessa altura. Beleza? E deixa eu ver se eu vou colocar desse lado aqui. É melhor eu colocar desse lado aqui, tá? Então, pessoal, ele vai ficar, então, mais ou menos nesse esquema aqui, tá bom? Nessa altura, onde eu tô com o meu dedo aqui, e ele vai ter que descer e ir lá embaixo, né, no aeromodelo, aqui na linkagem, tá? Então, eu sei que eu vou ter que fazer um furo aqui na fuselagem com essa inclinação aqui, nessa altura, a partir dessa altura aqui. Para poder vir exatamente nessa entradinha aqui dessa superfície aqui, tá bom? Do trem de pouso. Para isso, eu recomendo seriamente que você, antes de você fazer o furo, pega essa própria peça aqui, esse próprio link, e fure ele lá dentro, de dentro para fora, tá certo? Porque se tiver muito errado, muito fora, você vai fazer apenas um pequeno furo, tá bom? De pequeno diâmetro. Tá certo, deu certo? Então aí você vai usar esse aqui, tá? Pra poder você furar efetivamente a fuselagem. E dois, você vai pegar esse canudinho, esse pedaço de canudinho que vem aqui, e vai colocar lá de tal forma que ele passe esse link lá dentro por esse canudinho, tá bom? Feito isso, você vai conectar ele aqui, como qualquer outro horn e tudo mais. E aí vai usar essa emendazinha aqui de linkagem. Eu vou mostrar aqui para vocês que é muito ruim de fazer isso aqui olhando aqui na câmera, mas eu vou mostrar aqui para vocês como vai ficar, tá bom? Tá aí, amados, olha só. Então ficou assim, ó. Inicialmente eu pensei em colocar o stopper aqui dentro, mas eu percebi que realmente fica muito melhor e mais fácil de fazer ajustes se ele estiver aqui fora. Tá certo? Então basta você fazer aqui então um Lzinho, né, um 90 graus, colocar aqui no seu servo, igual eu fiz aqui, e passar aqui embaixo, e aí vai sair aqui, você coloca aqui o seu stopper, encaixa aqui, acabou. Beleza? Lembrando que cuidado para não mexer aqui no servo, que senão você mexe lá na superfície, lá atrás, no leme, e aí vai ficar ruim. Tá certo? Basicamente, então, pessoal, é isso aqui que você tem que fazer. Obviamente, na primeira tentativa não pode dar certo. Vocês percebem aqui, ó, eu usei esse ferrinho aqui, esse link, para ver aonde que ia sair, ó. Saiu aqui a primeira vez, a segunda vez saiu aqui. Aí a terceira vez que eu consegui aí ajustar corretamente o ângulo, e aí ficou aqui nessa posição aqui. E aí eu coloquei também o caninho, né? O canudinho que vem acompanha aqui. Beleza? Agora nós vamos fazer a mesma coisa aqui no trem de pouso principal, tá certo? Tá certo? No caso do trem de pouso principal, qual é muito semelhante aí ao que a gente fez aqui. Nós vamos então pegar aqui essa chapinha que acompanha também. E aí nós vamos fazer o desenho dela aqui, tirar o vinil, marcar ele para dar aquele apertãozinho mais forte para poder marcar. Depois de marcar, nós vamos fazer aqui a colagem dessa superfície aqui, né, com bastante cola quente. Eu comprei outros parafusos maiores, que vocês podem ver aqui, ó, porque o que acompanha no kit, ele é bem pequenininho, ele é curtinho assim, ó, tá? Esse aqui é maior, então ele vai realmente transpassar aqui a fuselagem lá dentro, beleza? E é isso que é a minha ideia, tá bom? Onde é que você vai colocar aqui o seu trem de pouso? Esse é um ponto interessante que você deve observar. Se colocar demasiadamente para trás, né? Não pode tampar aqui, né? Se você colocar demasiadamente para trás, o que vai acontecer? Na hora que você for dar aquela cabradinha para a aeronave efetivamente decolar, o braço de alavanca aqui vai ser muito reduzido. Daqui, né, aqui tá a proa, né, tá o nariz.
o braço de alavanca vai ficar muito pequeno e isso vai prejudicar na hora de você decolar, tá bom? Se você colocar muito adiantado, né, muito aqui, ele vai ficar como se fosse assim, tipo, pousar assim em uma área muito pequena, tá bom? E ele vai ter aquela tendência de ficar com a cauda caindo a todo instante, como se estiver taxiando no solo, tá bom? Então, o ideal, na minha concepção, né, e é o que eu vou fazer aqui, aí você define o que você quer, você prefere, eu acho o seguinte, pra mim fica legal exatamente após aqui a região onde temos aqui a mesa dos cervos. Então eu vou colocar ele mais ou menos aqui, ó, tá? Nessa regiãozinha aqui, lá embaixo, tá bom? Então ele vai ficar um espaçamento bom. Não muito para frente, para ele ficar caindo na cauda. Não muito para trás, para ele ficar difícil de ele decolar se eu precisar dar uma puxada um pouco mais forte, né? Lembrando que essa aeronave não precisa nem puxar muito, tá, pessoal? Só acelerar, ele sai voando sozinho, né? Ele decola sozinho. Mas, de repente, você precisa fazer um toque remetida, né? Você pousa e sai decolando novamente com baixa velocidade. É interessante, sim, você dar uma cabradinha no manche, né? Para que ele possa voar, beleza? Então, vou colocar aqui para vocês e vou mostrar aqui para vocês como vai fazer da mesma maneira que eu fiz aqui, tá bom? Mesma coisa. Vou mostrar, então, ficou assim, ó, tá? Trem de pouso instalado aqui na parte inferior, eu coloquei um dedinho aqui em relação a esse buraquinho aqui, que lembrando mais uma vez, não pode fechar ele, tá? Porque esse aqui é para saída de ar que entra lá pela frente da aeronave, tá bom? Outra coisa, quando você colocar o trem de pouso aqui na aeronave, aproveita o ensejo e já vê se ele tá indo reto, tá? Então você coloca ele no chão, eu fiz agora há pouco isso, e solta o avião, dá uma empurradinha no avião, ele tem que estar indo retinho. Se ele estiver puxando aqui, vem aqui no stopper aqui e faz o seu ajuste, tá bom? Aproveitei também e coloquei aqui a hélice. Essa hélice aqui é grande pra dedéu, né? Então ficou... Eu vou ter que treinar muito aqui os pousos, fazer uns pousos mais, digamos assim, profissionais para evitar aí de a hélice tocar o chão, porque realmente está muito baixo, tá? Ficou muito próximo, rente ao chão. Mas como eu tenho bastante dessas hélices aqui que é usada em TBS, F450, da mesma forma motor, vou usar essa hélice mesmo, tá? Qualquer novidade eu corto um tequinho dela aqui e um teco lá do outro lado. É perigoso fazer isso, tá? Porque afinal de contas, você cortando aqui, se você não cortar certinho, vai desbalancear, tá? E a hélice está balanceada como vocês puderam ver aqui, tá? Mas vai ficar por hora, vai ter que ficar assim, tá bom? Então ficou aqui o trem de pouso instalado aqui bonitinho para vocês verem aqui. Certinho? Então, moçada, próximo passo aqui que eu vou fazer é começar, eu vou pegar aqui, ó, fazer a colocação agora na fuselagem, né, no body da aeronave, das landing lights que vai ficar aqui na frente e das navigation lights que eu vou colocar aqui na empenagem aqui na parte de trás aqui da aeronave, tá bom? Eu vou colocar aqui, para que o objetivo desse avião realmente é fazer voo noturno com ele. Certinho então, pessoal? Vamos então fazer isso aqui e eu mostro para vocês como vai ficar, porque isso aqui realmente depende muito se você vai querer colocar isso aqui. Aí eu explico como é que eu faço, tal, bem bacaninha para vocês, porque é muito melhor eu fazer e depois explicar como eu fiz do que ficar mostrando aqui. Vai demorar demais o vídeo, vai ficar mais longo ainda do que já tá. Beleza, então? Muito bem, e o nosso Cessna 152 está pronto, moçada. Montadinho, bonitinho aqui para vocês. Bom, vocês já viram aí no nosso review, unboxing e tudo mais. Aqui a nossa maquininha prontinha para voar. Eu já fiz os ajustes, depois a gente fala sobre quais são os ajustes que deve se fazer. Mas eu queria mostrar aqui a máquina prontinha aqui, né? O nosso aviãozinho prontinho para vocês aí com a nossa landing lights. Aqui a nossa navigation e a beacon light aqui, tá? Eu sei que tá errado aqui, tá? Depois que eu fui ver, aqui é a cor verde, tá? Não, a verde tá lá do outro lado, tá bom? Vamos mostrar aqui. A nossa estrobozinha também aí
funcionando às mil maravilhas. Aqui a nossa Beacon Light também aí acendendo e apagando. Já vou desligar a luz aqui para poder ver também um pouco do funcionamento dela aí à noite. À noite não, né? Escuro, né? Tá aqui, ó, bonitão. Ai, caramba. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, viu, pessoal? Mais uma vez, a satisfação de você ver uma aeronave que você montou funcionando, ó. Aliás, falando em funcionar, né? Então, a satisfação de ver a aeronave funcionando é incrível. É incrível, pessoal. É muito gratificante. Isso aqui é uma terapia, tá? Recomendo você começar a fazer isso aqui também, tá bom? Tá, só tem dois aqui, porque logicamente eu não vou voar agora. Só coloquei só por pôr mesmo, tá bom? Mas vamos ver aqui, ó. Então, ó. O profundor, tá? Então, profundor. Funcionando bonitinho. Uma picada, cabrada. Agora, Iron para esquerda, para direita. Funcionando bonitinho. Agora o rudder. Vamos aqui acionar aqui o nosso lemezinho lá, ó. Bonitinho. E aqui também, ó. Funcionando, que é uma benção. Com bastante deflexão, como vocês puderam ver, ó. Tá com bastante deflexão, ó. Ó, que maravilha. Tá? E, claro, o motor, né? Vamos acelerar um pouquinho. E aqui eu vou ver. Ó lá. Jogando o ar para trás. Bonitinho, ó. Jogando o arzinho para trás. Ô, maravilha, viu? Então é isso, moçada. Fica aqui, então, no nosso vídeo aqui da nossa montagem do nosso Cessna 152. Né, que eu chamo de Cessna 152. Prontinho para voar. Os próximos vídeos, então, não perca. Nosso próximo vídeo nós vamos mostrar para vocês o voo dessa máquina aqui, tá bom? E muitos outros voos, tanto diurno quanto noturno, desse aviãozinho bacaninho. Ah, também ó, aqui, ó. Não pode esquecer, né? Aqui embaixo, ó. Mais uma Beacon, né? Então é isso, moçada. Não perca. Eu peço duas coisinhas muito importantes, pessoal. Na verdade, são algumas coisinhas. Pessoal, fazer isso aqui dá muito trabalho, pessoal. A gente demora uns 3 dias para poder montar, porque tem que montar à noite, né? E demora, tem que ficar explicando. Eu peço a gentileza, por favor, de você se inscrever agora mesmo aqui na Coluna Drone, tá bom? Acompanhe nossos vídeos também, os cortes da coluna. Vale a pena também, tá bom? E a segunda coisa que eu peço, por favor, é que você pegue esse vídeo aqui, os nossos vídeos aqui da Coluna Drone, e mande para os seus amigos aí no grupo de WhatsApp, do Telegram, do Facebook. Por favor, pessoal, manda os nossos vídeos aí da Coluna Drone para que todo mundo possa também começar a se interessar por esse hobby, porque todo mundo sai ganhando, tá pessoal? Então se inscreva aqui no nosso canal, na Coluna Drone. Fechou então? Deixa um like e também ativa o sininho, vale muito a pena. Não perca o próximo vídeo do voo dessa maquininha também. Curte drones e aeromodelos, gosta do assunto, então se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês e a gente se vê, claro, no próximo vídeo. Valeu!